Oh, a associação, ela surgiu em agosto de 2016. Fazem 4 anos que a gente está nesse trabalho, nessa luta constante, todos os dias. E a associação, ela assim, surgiu de acordo com a vontade que a gente sempre teve, né? Eu e meu esposo, no nosso coração, de fazer mais pelas pessoas. Então a gente já teve a oportunidade de conhecer esse trabalho de perto. E a partir do momento que a gente conheceu esse trabalho, a vontade só almejou ainda mais em nosso coração. Então, ele viajou para fazer trabalhar em cruzeiros, passou 5 meses fora, e quando ele voltou, que juntou as economias dele, eu juntei com a minha, então a gente decidiu abrir a instituição. E hoje a gente está aqui atendendo 25 usuários aqui na Associação Provida, dando toda a assistência para eles. Em todos os sentidos, a gente dá atendimento psicológico, atendimento nutricional, atendimento social comigo. A gente também dá um apoio jurídico aos nossos usuários. Desenvolve o trabalho de diversas formas, como cestas básicas, a campanha de Natal que está se aproximando, que a gente vai também desenvolver esse trabalho. Suplemento, medicamento, exames de alto e baixo custo. A gente faz doações de cadeiras de rodas, de muletas, de órteses, de próteses. Então, assim, esse é o nosso trabalho aqui na Associação Provida. Já faz ao longo desses 4 anos, a gente vem desenvolvendo. Olha, hoje, exclusivamente, a gente vem sobrevivendo só de doação da população. A gente não tem vínculo nenhum, parceria nenhuma com o governo para que possa mandar alguma verba e a gente poder sobreviver. Então a gente trabalha com telemarketing e aí as meninas trabalham na captação de recursos financeiros para que a gente possa, né, manter nossos usuários assistidos e também manter com nossas responsabilidades enquanto aluguel, água, luz, que isso tudo a gente paga aqui na associação com a doação da população civil mesmo. Eu acredito que é um momento difícil para todo mundo, para todos os setores. Não só o terceiro setor como a gente, mas como todas as pessoas que desenvolvem um trabalho, é microempresário, enfim. A doação da gente assim, caiu muito, mas graças a Deus a gente tem conseguido se manter, mas não continua como era antes da pandemia. A gente puxa daqui, diz e cobre dali para conseguir manter as nossas responsabilidades em dias, né? Porque, graças a Deus, a pandemia, eu costumo dizer que ela não foi capaz de nos parar. A gente continuou dando toda assistência aos nossos usuários, arcando com os nossos compromissos, independente de doações ter diminuído ou não. Mas é um período difícil para todo mundo. A associação, ela recebe doações de diversas formas, não só financeira, mas a gente recebe doação de alimentos, que todos os meses a gente entrega as cestas básicas dos nossos usuários. A gente recebe doações de suplementos, de cadeiras de rodas, de roupas, porque a gente tem um bazar, onde toda a renda também que a gente vende, essas roupas, é revertida para a associação, para que a gente possa também pagar as coisas que os usuários necessitam. Então, todas as formas de doação é bem-vinda aqui na associação e principalmente também com o tempo, quem desejar ser voluntário, de fazer alguma atividade na casa, voltada a pacientes que têm um câncer dentro das suas limitações. Então, assim, a gente recebe todo tipo de doação. A gente funciona aqui na associação de segunda a sexta, de 8 da manhã às 5 da tarde, então o bazar é exposto aqui na casa. A gente também, não só o bazar, mas a gente tem artesanatos feitos pelas usuárias. Quando em dias normais elas frequentavam todas as tardes para fazer os artesanatos. E todo o material que a gente tem aqui na associação a gente vende para reverter e pagar nossas despesas, nossas contas. A gente está na rua Professor Arthur Batista, número 157, aqui em Jaguaribe. Próximo ao 15º Batalhão, ou pode vir diretamente na casa ou pode entrar em contato conosco pelo telefone 3024-5647
E falar da necessidade, eu vou agendar uma visita domiciliar. Nessa visita, a gente vai conversar um pouco com esse futuro usuário da casa. E eu verificando a necessidade desse usuário, a gente faz o cadastro na associação e a partir de então ele já fica cadastrado, tendo direito a todos os benefícios que a associação disponibiliza. A principal carência é em relação a exames de alto custo, porque quem passou pelo tratamento do câncer vai ser necessário fazer para o resto da vida. Principalmente as usuárias que eu convivo hoje. Fisioterapia para o resto da vida. E questão de exames caros, que é ressonância, que é tomografia. E esses exames pelo SUS é bem complicado de se fazer, principalmente porque são exames de alto custo e necessita de contraste. Então, às vezes, o Sistema Único de Saúde oferece um exame, mas não oferece o contraste. Medicação também, que elas passam um longo aí, 5 a 10 anos tomando, às vezes a Secretaria de Saúde não tem essa medicação, às vezes o Hospital Laureano também não é todos os meses que consegue dar, devido também à crise financeira que todo mundo vem passando. Então essas são as principais demandas que chegam pra gente, é tanto exames quanto medicação, suplementação também, frente ao tratamento, principalmente quando elas estão no início do tratamento. A suplementação, para quem é paciente oncológico, é bem cara. Todos os anos, a gente, no final do ano, nos 3 últimos meses, faltando para acabar o ano, a gente faz a campanha de Natal. Essa campanha, a gente busca recursos para distribuir no final do ano ao usuário nosso uma cesta de Natal, uma cesta básica, o kit higiene e a festa, a confraternização. Mas, infelizmente, esse ano a gente não vai poder fazer devido à aglomeração e a gente teve que cancelar só o contato físico. Mas a necessidade deles do final do ano, a gente continua com a nossa missão, estamos na luta. Iniciamos essa campanha de Natal agora, no começo de outubro, e vamos até o final do ano para que a gente possa suprir a necessidade dos nossos usuários. Por incrível que pareça, pra gente é uma coisa banal, assim, uma caixa de panetone, um panetone. Mas por incrível que pareça, eu tenho um usuário aqui que só come panetone no final do ano porque é a instituição que oferece. Então, assim, caso vocês desejem nos ajudar na campanha de Natal, a gente está recebendo alimentos não perecíveis para montar as cestas básicas. A gente também tem uma cesta natalina que tem uns itens específicos de Natal. A gente também está recebendo doações em dinheiro para poder estar fazendo todo esse processo da campanha de Natal. Então, caso vocês queiram nos ajudar nessa campanha, entre em contato conosco pelo telefone 3024-5647 e aproveita também para conhecer o nosso trabalho de perto, ver o que é que a gente de fato realiza, porque são tantas instituições e às vezes as pessoas não dão credibilidade por causa de uma ou de outra instituição que fazem alguma coisa errada, mas existe muito trabalho sério aqui na Associação Provida. Então eu convido vocês a conhecerem de perto o nosso trabalho e ver como é que a gente ajuda essas pessoas tão necessitadas. Existem 3 coisas que eu sempre falo para as nossas usuárias quando elas se cadastram aqui na associação, que elas precisam ter, que é fé, esperança e atitude. Então, assim, diante da situação de um diagnóstico com câncer, não é fácil, porque a primeira coisa que vem na nossa cabeça, por mais que a gente tenha autoestima lá em cima, por mais que a gente seja extremamente feliz, mas a primeira coisa que vem com um diagnóstico desse é: eu vou morrer. E o que eu tenho a dizer a essas pessoas que passam por esse processo de câncer é que câncer tem cura. Basta você procurar a rede de apoio certa. Vocês podem também nos encontrar na página no Facebook, Associação Provida, e no Instagram, Associação Provida JP. Lá a gente está alimentando sempre as nossas redes sociais, com as nossas ações, com o que a gente está precisando, com as nossas campanhas. Lá também é uma forma de prestarmos conta do que a gente faz durante o mês para os nossos usuários. Então, pelas redes sociais, vocês vão estar bem cientes de tudo o que é desenvolvido aqui na Associação Provida.